Então, vamos cortar o nosso, a sainha do vestido. Eu vou aproveitar que esse tecido aqui, aparentemente, a barra aqui, ó, tá certa? Vou conferir se está. Pra já tirar a saia. O tecido tá pesado aqui, ó, dá pra vocês verem. Deixa eu primeiro corrigir. Ele aqui, ó. Como é que eu corrijo? Eu pego o esquadro. Aqui será bom até um esquadro grandão. Eu tenho esse esquadro de patchwork e tenho um esquadro desse aqui de 50. Peguei esse aqui porque tava mais fácil, tava na mão. Ó, vocês apoiam na dobra do tecido ou apoia na orela. Aí, olha se tá casando, ó, direitinho, ó. Dá pra te perceber que não tá alinhado ao tecido. Vamos ter que acertar essa barra. Vocês me perguntaram lá na caixinha de perguntas sobre o uso do esquadro. O esquadro é bom, meninas, porque bota todos os tecidos, todos o nosso corte no ângulo de 90. Então, aqui é bom, ó, porque a gente já conseguiu corrigir o nosso molde. O que que você tá cortando? Aí, dessa minha linha. Deixa eu ver se eu vou ter mesa aqui, senão eu vou ter que deslizar. Vou, mas eu vou puxar. Porque essa minha saia a gente vai cortar com 50. 50, não, 40, né? Que a gente falou. 40 centímetros. 42, na verdade, né? Deixa eu acertar aqui primeiro. Tá chovendo. Não tá chovendo. É, mas não parou de chover ainda não, tá chovendo. Tá. Aí, moças, dessa beiradinha, eu não sei se eu vou conseguir mostrar todo o tecido pra vocês. Mexer aqui um pouquinho. Aí, moças, 42, né? A gente vai vir com giz de alfaiate. E onde eu marquei esse 42, deixa eu botar um alfinete aqui. Minha ajudante hoje tá pegando tudo de perto de mim. Vou colocar uns alfinetes só pra não escorregar, pra não sair do lugar. E eu vou ser obrigada a puxar esse tecido. Porque essa minha mesa não é muito grande. Eu vou puxar esse esquadro, ó, pra lá. Eu marquei os 42, ó, dá para vocês verem. Ó, vou arrumar o esquadro aqui. E vou passar o giz de alfaiate aonde eu vou cortar. O que que tá acontecendo, meu amor? Ai, eu te dou. Calma, não precisa gritar, não. Mamãe, dá. Quer isso aqui? Quer. O que que tem aí dentro? Aí a gente vai cortar aqui a nossa saia. Aí aqui já é o corte da saia prontinho. Aqui eu vou fazer o corte do nosso corpinho. Eu não sei ainda se eu vou conseguir tirar o corte duplo. Nós vamos ver juntos. Verde, azul, rosa. Esse é o molde que a gente fez juntos. Deixa eu ver aqui. É, mas não vai ter muito aproveitamento não, ó. Dá pra ver? Dá. Eu fico gravando e olhando pra vocês. O que que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai casar direitinho esse molde. Lembra que esse aqui eu falei com vocês que eu precisava de duas vezes. Acho que esse...
Às vezes eu não gosto de alfinetar, meninas, que parece que o papel enruga. Não sei se dá pra vocês perceberem, parece que aqui não tá esquadrado, não tá um ângulo reto. Parece que tá fazendo um bico. Aqui tem como a gente dar uma corrigida. Esse aqui eu preciso de quatro, lembra? Deixa eu ver se eu tirar bem rente, bem juntinho. Se eu vou conseguir tirar dois. Se a gente conseguir, é o ideal. Ó, não vai dar. Nem que eu pegue a orelha. Aí acaba que a gente gasta um pouquinho mais de tecido, porque a gente vai ter que descer esse molde um pouco para tirar. Então, deixa eu terminar de riscar ele aqui. Eu vou usar aqui o próprio corte para separar. Vocês entenderam isso, né? Meu bebê não pode. E aqui também vou usar esse próprio alinhamento. Aí aqui, moças, pra gente aproveitar tecido, olha o que eu vou fazer, ó. Eu vou virar, tá vendo? E vou riscar aqui, ó. Casa na orelha direitinho, que aí tá, vemos que está no fio. E nós vamos riscar. Opa, eu puxei aqui o tecido, meu molde saiu do lugar. Boto o molde de novo no lugar, esquadradinho, certinho. Gente, eu tenho o hábito de fazer os cortes assim, tudo juntinho, pra aproveitar o máximo de tecido. Aí, deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui. Nesse tecido, vamos dizer, se vocês fossem comprar um tecido para produzir. Vocês estariam gastando, ó, 41 nesse aqui. E a outra nossa saia ali foi 40. Para fazer esse tipo de modelo que não tem o decote lá no pescoço, tá? Então, aqui, ó, digamos que iriam uns 85 centímetros, né? Arredondando 90, porque ninguém vai vender 85 centímetros pra gente, é 90 um metro. E esse meu tecido, ó, dá pra vocês verem, ó, que sobrou um pedacinho, ó, mas que não vai dar pra fazer muita coisa. Talvez depois uma bermudinha, um short, alguma coisa. Vou virar aqui, só porque facilita pra mim cortar, tá? Aqui. Na chupeta. Aí, cuidado com a pontinha da tesoura para não entrar muito. Lembra que a gente está aproveitando o corte? Não, da mamãe não, amor, da Laila. Cadê a da Laila? Aqui. Isso, vem cá com a da Laila. Não pode brincar com a da mamãe, tá bom? Tirei as frentes, já. Onde é que a Laila vai bonita com essa bolsa, mamãe, assim? Mamãe. Oi. Oi. Fala, princesa. Aqui tem o gato. É? Nossa. As costas. Entrei demais aqui. Duas costas cortadas. E nós vamos cortar essas outras duas aqui. Risco aqui.
Bom de vocês saberem, moças, quanto que tá gastando de tecido, tá na hora de precificar. Para vocês saberem quanto que vocês vão cobrar nesse vestido. Aqui nós vamos tirar essa orelha. Aqui o nosso corpinho tá cortado, ó. Quatro costas que nós vamos forrar. As duas frentes. Deixa eu tirar esse alfinete. Lara vai trabalhar. Vai deixar dormir. É, tem que dormir. Pra você descansar. Vai trabalhar amanhã. A saia. Tá na cama. Esse retalhinho aqui. Sobrou um retalhinho pequenininho. Não vai dar pra muita coisa. Não, mamãe vai terminar aqui. Agora, moça. Eu vou cortar o babado neste laranja. Que bebê lindo. Bebê lindo? Bebê lindo é minha Laila. Meu tecidinho laranja. Nós vamos fazer duas tiras de 13, não é isso? E vai ficar aqui. É, mamãe vai fazer aqui o molde. É, Laila, você bota um monte de coisa aqui, né? Vamos alfinetar com a mamãe, vamos. Azul, da mamãe alfinetar. Esse tecido aqui já foi rasgado. Aí, com o giz de alfaiate, eu vou marcar 13. Foi o que nós planejamos lá na modelagem. Vocês podem vir 13, assim, do começo ao fim, depois ligar com a régua, se vocês não tiverem esquadro. Ou vocês podem esquadrar. Licença, meu amor. Eu acabo usando o esquadro... Pelo hábito, né? E por ser bem prático. Passar ali nos pelinhos. Deixa eu ver se tá certinho aqui. Agora aqui deu. Tava dando uma leve diferença. Deixa eu ver se tá 13 aqui. Certinho, viu? Eu vi meu traço acima, meu traço ali que tava errado. Essa é uma das vantagens do esquadro. Não tem como ficar errado, entenderam? Mesma coisa, 13. 13. 13. Aí a mesma coisa, vou apoiar lá na minha orelha direitinho, conferir se tá os 13, ó, aqui tá mais um pouco de 13, então lá na orelha não tá caindo direitinho. Tchau! O que tá contando? Mamãe tá medindo. Ai, entendi. A gente pega e marca. Marco. Prolongo. Gente, eu liguei o ventilador, a bonita desligou, gente. Vocês têm um bebê lindo assim na casa de vocês? Que deixa a mamãe sem ventilador? Tá dormindo. É, o bebê tá dormindo? Aí aqui é nossos babados. E a alça, moças. Eu confesso pra vocês que eu falei que eu ia no armarinho ver... Se eu achava vivo, eu não achei. Eu acho que eu não vou cortar agora, não. Porque se eu cortar ela agora e não achar vivo... Ai, lá. Essa alça aqui vai ser estreita. Porque aqui, moça, se eu fosse cortar essa com vivo, ó, era só a gente pegar essa medida dos 4,5.
Eu poderia até dividir no meio, entendeu? Eu vou marcar, mas eu confesso que eu não vou cortar, tá? Ó, 4,5. Você vai trabalhar, amor? 4,5. Fala, mamãe. Fala, bebê. Aí vocês marquem. Aí aqui, ó. Essa minha tá com 30, ó. Eu poderia tirar uma aqui. Vendo a 30. E a outra aqui, ó. Ou, se vocês quiserem que ele fique maior, vocês podem dividir. Se vocês quiserem essa alça com mais de 30, entenderam? Pega essa medida toda aqui, ó. Ó, desculpa, gente. Eu tô a terminar aqui. Porque esse retângulo aqui tá sobrando, tá vendo? Não tem utilidade. Aí, vamos supor. Poderia ser esse 74 dividido por 2. Vai dar 37, não é isso? Ó, 37. Aí, poderia ser duas tiras aqui de 37. Entenderam? Só daria mais laço, mais amarração. Aí, eu teria que marcar de novo 4,5. Pra ser a salsinha com o vivo. Tá bom? Aí, de novo. Os 4,5. E o mesmo procedimento, daqui eu repito. Esse aqui, lembrando, eu não vou cortar. Porque hoje eu esqueci de passar no armarinho pra ver se eu encontrava o vivo. O vivo não, perdão. O rabo de rato pra fazer o vivo. Vou pegar ali pra vocês verem o que é. Opa. Cuidado para o tecido de vocês não deslizarem, igual o meu aqui está querendo deslizar. Para vocês botarem peso. Aí já pode tirar essa orelha. Cuidado na hora de tirar essa orelha, gente, que às vezes o tecido pode ficar meio torto. E na hora de fazer a bainha, isso influencia. E às vezes a gente acha que vai encaixar e o negócio não encaixa. Bebê, o que que tá acontecendo aí, bebê? O que que tá acontecendo aí, Mumu? Gente, nosso corte tá feito. Depois eu só vou ensinar vocês a montar. Aí deixa eu pegar só o material que eu tava falando para mostrar para vocês. Lá, você pegou a cordinha da mamãe? Cordinha? É, você pegou? Olha só, moças, isso aqui é um rabo de rato. Só que ele é um rabo de rato com elastano. Esse não é bom. Tá vendo? Porque ele estica. Olha o pedaço do rabo de rato que eu achei aqui agora pra mostrar pra vocês. Eu levei ele pro trabalho. Eu não sei que eu levei pra mostrar pras meninas. Ah, peraí. Achei. No que eu falei que eu levei pro trabalho, eu lembrei. Tá na bolsa que eu levei. Esse aqui, tá vendo? É a mesma coisa, ó. Esse amarelinho aqui, que é o que eu tô usando, tem dessa gramatura aqui também, ó. Dessa espessura, grosso.
Vocês vão comprar esse mais fino pra gente montar, tá bom? Com elastano, eu achei que ficou muito pesado, assim, grosso. Não gostei, não. Aí, esse aqui... Ou eu vou ter que ver se eu tenho algum retalhozinho aí perdido. Ou eu vou ter que comprar mais. O meu só tem pra três alças. Ah, outra coisa. Acho que tá esquecendo. Deixa eu ver aqui que eu acho que tem um retalhinho. Pra fazer esse vivo... Deixa eu só tirar esse laranja daqui. Limpar um pouco aqui a mesa. Pra fazer esse vivo... Você vai na praia? É. Pra fazer esse vivo, a gente vai ter que cortar viés de 3,5. Não precisa tá enviesado. Tá? Você vai, amor. Aí a gente vai pegar na máquina, vai botar a sapatilha de um ladinho só. E pode fazer uma costurinha aqui. Lá e lá. Vamos fazer uma costurinha aqui, ó, bem no cantinho. Que a função do vivo é exatamente essa. É deixar redondinho esse lugarzinho que vai ser preso. Por isso que no meu vestidinho, vocês viram que é tão delicadinho. E quem não conhece, não entende. Ó, vou botar o elastano aqui só pra vocês verem. Porque ele tem um calibre maior, é mais grosso. Ó, vocês conseguem perceber mais o roloté. Que é mais grosso, tá vendo? Eu gostei do fininho por ser mais delicado, mas se vocês quiserem um rabo de rato sem elastano mais grosso, pode comprar. Minha filha, dá licença. Olha a delicadeza do acabamento, ó. Isso aqui, ó, é o rabo de rato que tá aqui dentro, revestido. Tá bom?